Fala, racers! Trouxe para vocês hoje mais uma inovação da Metal Horse. É uma inovação que vem para acabar com a gambiarra. O que tem de pior do que você pegar uma peça que só tem uma saída de mangueira e ter que ligar uma conexão nela? É péssimo. Você tem que ficar fazendo um monte de gambiarra com mangueira, braçadeira e tudo mais. Essa peça da Metal Horse, ela veio justamente para acabar com esse tipo de gambiarra. Ela é um adaptador onde você, numa ponta, encaixa a mangueira comum, não tem necessidade de braçadeira, ela usa a mesma tecnologia da conexão AN da Metal Horse para mangueira, e na outra ponta, ela sai numa ponta AN. Simples, prático. Você resolve aquele seu problema de ter que tirar uma peça que só tem uma saída de mangueira para sair com uma saída AN. Galera, Metal Horse é isso, é ajudar vocês a melhorar a qualidade da instalação e praticidade no dia a dia. Para conhecer mais sobre essa linha de produto, adaptador mangueira para N, é só clicar aqui em cima na categoria ou mandar e-mail para a gente, contato@metalhorse.com.br. Valeu!